E o Ministério da Educação abriu hoje o período de inscrições para o programa Universidade para Todos, o ProUni. O prazo termina na próxima sexta-feira, dia 17, à meia-noite. As inscrições podem ser feitas no portal do ProUni, que está aportando aqui na sua tela. prouniportal.mec.gov.br. Segundo o MEC, são ofertadas 167.780 bolsas em mais de 1.000 instituições particulares de ensino superior do país. O resultado com os selecionados deve ser divulgado no dia 21 de julho.